As caixas de saque aqui são tudo na rua. É uma coisa impressionante para quem não tá acostumado. É tudo na rua. Estrada estava um pouco mais para a direita, era um caminho diferente da região do Mar da Galileia. A lojinha que vende vinho, o verdadeiro vinho, já não tem mais de Saleat. E agora, atrás, tem cúpulas, você pode ver a cúpula, não a primeira, a segunda, não a marrom, a verde. Aí está a igreja franciscana, que segundo a tradição, em esse lugar foi o casamento. E no casamento, você lembra a história? No cristão, quantas mulheres tem no cristão? Só uma. Quantos filhos pode chegar a ter? 7, 8, não chega a 20. Quantos netos? 30. A única escola batista que tem o país está em Nazaré. E o interessante, se tem uma escola batista, tem que ter um número grande de população batista para ter uma escola. Tem uma igreja. Ah, aqui também em Nazaré tem a igreja de Pastor Macedo. A Igreja Universal do Reino de Deus. Bom, estamos em Nazaré hoje e vamos na Gruta da Anunciação, onde Maria recebeu o anúncio que seria mãe do menino Jesus pelo arcanjo Gabriel. Em cima da gruta tem uma igreja construída, cuidada pelos franciscanos, mas já foram construídas outras igrejas com o passar do tempo. Inclusive os bizantinos acabaram cortando a gruta ao meio, porque naquela época eles queriam construir algo grandioso. Não é que nem hoje a gente acaba cuidando mais do que é o original. E eles acabaram cortando no meio, construindo uma igreja grandiosa em cima. Vamos lá que eu vou mostrar para vocês. Thank you.
Vincent Lombardi was my father. Vincent Lombardi, the famous coach of the Green Bay Packers, in his first meeting with his new team, the Green Bay Packers, said, "Gentlemen, our goal here is..." Visitar agora a casa da Sagrada Família, onde José morava, e após casar com Maria, onde eles vieram morar. No caso de José, a gruta, a cripta, que é o local sagrado, está fechado por causa de depredação de turistas, né? Então eles acabavam escrevendo na rocha e tudo mais, e os franciscanos então acabaram fechando, só deixando para visitação a parte superior, que é aquela parte que nós vimos ali da pia batismal, da pia não, do local batismal, né? O local de batismo.